Olá, eu sou a Maria Cíntia, analista pedagógico do Colégio Poliedro de São Paulo e gostaria de agradecer pelo e-mail que a senhora Carla, responsável pelo Felipe, nos enviou, aluno da terceira série do Colégio Poliedro de São José dos Campos. Ficamos muito felizes em poder fazer parte desse momento único para o Felipe e esperamos que estejam todos bem. Receba o nosso abraço virtual.